Seu quarto está precisando de uma cara nova, então chegou o kit de cama Fiore. São 7 peças, 100% algodão e um percal 180 fios. Esse jogo de cores foi pensado para quem quer dar vida ao seu quarto sem abrir mão da elegância. O fundo marfim dá suavidade, equilibra o ambiente e torna o kit de cama Fiore uma peça sofisticada para todos os tipos de decoração. São 7 peças, 2 capas para travesseiro, 2 fronhas, um lençol de baixo com elástico liso e um lençol de cima estampado com a dobra feita. E o edredom é dupla face. Você vai ter a sua cama nova em minutos com kit de cama Fiore.